Olá, vamos falar de um aplicativo aqui muito legal aqui para celular, tá? Basta o seu smartphone ter acesso à rede Wi-Fi, né? E Android aí. Aí você compra um serviço de internet, liga seu Wi-Fi e quer checar aí a velocidade, né? Se está funcionando bem ou não, né? Então tem um aplicativo aqui, ó. Vou fechar só para a gente ver ele abrindo aqui, tá? Ó. Muito bacana esse aplicativo. Você vem aqui, ó. Tem vários, né, na rede, né? Mas eu peguei um em particular aqui, ó. O ícone, peraí, deixa eu voltar de novo, acho que eu mostrei o ícone. Ó, o ícone dele aqui, ó, My Mobile, né? Você dá um clique nele aqui. E você consegue medir a rede 3G, né, ou 4G da sua rede, ou internet Wi-Fi aqui, ó. Aí você liga ele aqui, ó, ele vai te mostrar o provedor, né? Ele tá conectando aqui, tá? Ó. Clique aqui, ó. Ele vai te mostrar aqui qual que é o provedor que você tá usando, ó. Vou pegar uma caneta aqui. Ó, ele tá ligando aqui o Wi-Fi, tá vendo? Ó, ele já tá apontando aqui, ó. Tá vendo? Ó, de repente ele é aqui, ó. Deixa eu dar um ângulo aqui, tá vendo? Ó, rede Wi-Fi aqui. Aí, o Wi-Fi tá ali, tem que estar ligado, né? Claro, né? Aqui, ó. Tá ligado o Wi-Fi, tá vendo esse ícone aqui, ó. É, eu te fecho aqui. Eu vou startar agora aqui, tá vendo? Você dá um starter aqui, aí ele faz o teste sozinho, ó. O serviço nosso aqui é de 10 mega, tá? É muito rápido, não. Vendo, ó, 10 mega de download e 1 mega de upload. Ele vai gerar um relatóriozinho, um logzinho, se precisar. Aí você consegue bater foto, guardar, tá bom? Só clicar nesse ícone aqui, ó. Ele guarda a foto e manda por e-mail, se precisar, para comparar no futuro. Vamos fazer de novo o teste aqui. É, tá aceitável aqui. E é isso aí, gente. Gostou aí? Dá uma curtida no canal, tá? Sempre aplicativos novos aí pra gente testar, demonstrar aí, que é sempre bom ter a informação em mãos, né? E como saber se virar aí. Um abraço a todos aí. Tchau, tchau, hein?